Fala, rapaziada, estamos aqui no templo sagrado. Último dia, né, Rafa? Último dia. Curtiu? Porra, pra caralho, né? Internato. Então, pra fechar com chave de ouro, a gente vai dar aquele treino de perna. Então confere aí, fique ligado, que esse episódio tá demais. Valeu, um abraço. Chama aí. Eu treinava direto, fazia tipo 10 séries aqui, 10 séries, pega, 10 séries de agachamento. É? Era o treino. É ótimo treino. 10 séries ou 10 repetições? 10 séries. Caramba. Tu dá uma ajuda ali pra Vamos. Mim. Eu não posso... Eu ainda não posso fazer força com o braço. Esse braço ainda não pode gerar tensão. Então eu não posso ainda me segurar com força nas máquinas. Então ele vai me manter firme no banco para eu poder só não forçar meu braço. É manter firme no banco, não é enterrar ele. Vai parar o exercício que eu tô. É. Pra peso tá. Dá pra botar na montagem um macarrão, que nem a Dame Vagabundo. Assim. Caralho, não consigo respirar. Bora. Come aí. Aí. Só um pouco tá bom. Aí. Bora, 7, vamos mais, 6, vamos, bora, 5,
4, 3, bora, 2, 1, 1, vamos! Olha. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Boa, Rafa. Boa! É, cara, pra exaustão, tá aquecido também, tá sim. Faz umas 12 só pra aquecer. E a gente vai fazer 20 repetições, tá? 20 repetições, contraindo bem a coxa, tá? Se a bateria de peso não for suficiente para causar, gerar uma tensão na tua força, comparado à tua força, aí tu administra na transição, chega lá embaixo, faz a transição mais lenta, tá? Entendeu? Tá bom. Criando uma desvantagem mecânica, entendeu? Tio não, tio tá velho. Caso falhe antes, descansa. Não, não vai falhar, é 20 repetições. Sim, no caso de uma falha, respira e volta. E vai. Eu boto pra mais pra trás, fica mais difícil. Só que exige uma maior mobilidade do quadril, quadril. Senão tu vai sentir dor no joelho. Entendeu? Como tu é mais alto que eu não falei nada. Pode soltar. Vamos.
dois. Um, três. Bom, quatro. Boa. Bora. Vai, mais 10. Vamos. 10. 9. 8. Vamos mesmo. 7. Tá fácil. 6. Vamos. 5. Tá fácil. 4. 3. 2. Boa. Vamos fazer mais 20. Tá, mas deixa eu tentar aumentar a tensão em vez de aumentar o potinho. Suave, suave, suave. Boa, dois. Contrai a coxa. Quatro. Suave, suave. Só mais um. Passando a décima, o bagulho vai, parece que tá fazendo assim. É gostoso porque é um peso gostoso, né? Não é uma coisa que se torna difícil. Difícil. Mas ao mesmo tempo não é uma coisa. Exige uma certa. Exige bastante. Vamos tentar improvisar. Vamos tentar botar 12 milhas de 10 aqui. Mais um tirar? 13. Boa. Dois, três, quatro, vamos, cinco, bora, seis, vamos, sete, boa, oito, nove, tá leve, dez, dez, vamos, nove, oito, vamos, sete, seis, cinco, boa, quatro, 3, 2, 1. Cara, acho que o final do bagulho parece que tá rasgando. Esse peso não é o suficiente para te levar a uma exaustão, mas o objetivo aqui é fazer uma pré-exaustão. Então, tenta manter a tensão constante e pau, pau. Cara, com um quadríceps desse tamanho, velho, não tem nada para corrigir na tua execução. Seria muita prepotência da minha parte. Bota mais para trás um pouco. Aí. Não treina nada, bota na verdade. Treina tudo, bota na verdade. Mais devagar. Não faz essa máquina todo dia, eu faço. Devagar, devagar. Curtindo a dor, curtindo a dor. Devagar, sem acelerar. Sem acelerar. 10. Vamos lá. Vamos lá. Curte, curte a dor. Pegou, né? Porra. Vamos botar mais uma nele aqui. Acho que cabe mais um. Twin reps. Dois, três e bora. Vamos. Dois. Vamos, três. Quatro. Cinco. Vamos.
6, bora. 7, 8, 9, boa, 10, vamos, 10, 9, boa, sozinho, 7, 6, 5, 4, vamos, 3, sozinho, 2, boa. Easy, baby. A hora que ele faz, parece tão rapidinho e fácil. A hora que eu tô ali em cima, parece que é 2 minutos de exercício. Mesma coisa pra mim. A hora que tu faz, eu não sei. Não é tão rápido. Parece que faz rápido, né? Fala, cara, vou fazer assim, facinho. A hora que tu faz, eu não sinto nada também. Na extensão, então, eu falei, porra nenhuma. Ele fez tão fácil que eu vou tirar de letra. Eu sou melhor em cadeia fechada do que aberta. Mas é por causa da minha condropatia, né? Deixa eu menor. A cadeia aberta, no caso da extensão, é um movimento uniarticular, né? Então é mais difícil pra mim. O movimento biarticular tem mais força. Só de fazer isso, faz muito tempo que eu não faço amar. Eu já sinto totalmente diferente o campo na perna. Tu vai sentir fadigar um pouco do glúteo no final, porque o teu quadríceps vai fadigando, o glúteo vai sendo responsável por frear o movimento. Vai lá. Chegou o momento. Vamos lá, projeto verão. Projeto verão 2019. Tapa bumbum. Mete pra mais pra trás. Mais pra trás, aí. Vai lá, Rafa. Com o peito pra cima. Dois, aí não tem reto. Três, quatro. Suave, suave. Cinco, seis, sete, oito, nove, tá embaixo. Dez, onze. Freia mais um movimento. Doze. Vai. Treze, 14, 15, quatro. 17, isso, 18, 19, 20, aí. Porra. Vou tirar. Isso aqui é bom. Bora. Vamos. Dá a força pro braço. Cinco. Bora. Sete. Bora. Oito. Vamos. Dez. Dez. Nove. Oito. Seis. Vamos. Cinco. Quatro. Bora. Três. Bora. Dois. Bora. Tentando não segurar com força, né? É. Só que na hora, às vezes, você nem... Não, tô segurando um pouquinho só assim. Não tô usando, tá? Eu gosto de fazer foto assim, de colocar os cortes, né? Que a luz vem assim, fica... Agora ela tá mais inchada. Tá mais inchada. Vamos lá, meu. Mas tem isso aqui é... um buraco. Esse pack parece uma lancha. Boa, Rafa. 9. 10. Suave, suave na nada. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Quanto você tava, Fábio? 43, tá indo pro 44 agora. Ah, mesma coisa que eu. Vamos
Eu vejo que você coloca a faixa. Você deixa aqui assim. Deixo pra ela. Pra patela não fazer pressão contra o côndilo. Porque quando passa a faixa. Ela pressiona a patela contra o côndilo. E também, se tu passa a faixa com o joelho muito relaxado, ela joga a patela pra dentro. Então tu tá gerando um desequilíbrio na hora do movimento. Então eu procuro passar a faixa com a perna contraída, semi-flexionada, pra ela não mover a patela pro lado na hora de fazer, entendeu? Eu tenho a patela lateralizada pra fora. Então eu passo a faixa pra dentro. Por isso que não sei, por isso que é muito difícil a gente colocar regra pras coisas, sabe, cara? Não é, pra fora. Normalmente a gente tem a patela lateralizada pra fora, né? Isso pode ser por conta de um desequilíbrio da musculatura, por várias situações. Aí tu fala pra mim assim, mas como, Edu, se eu tenho essa musculatura medial mais desenvolvida? Ela mais desenvolvida não significa que ela é mais forte. Volume não tem a ver com força, entendeu? Tá aí o Henrique pra provar isso. Eu passo aqui pra estabilizar e depois passo aqui pra estabilizar. Só pra manter o movimento estável. Cara, agora acho que eu vou querer um. Ajuda. Uma forcinha atrás. Ah, não, tá. E senão. Bora. Só o suficiente pra eu não ter que fazer tanta força aqui, sabe? Vamos lá. Deixa eu falar. Bora. Dois. Vamos. Três. Vamos. Quatro. Cinco. Boa. Seis. Sete. Vamos. Nove. Mais dez. Vamos, Edu. Nove. Vamos. Oito. Vamos. Sete. Seis. Ó o braço. Vamos. Cinco. Vamos. Quatro. Bora, Edu. Três. Vamos. Mais dois. Dois. Mais um. Boa. Ah, bem melhor porque eu não faço tanta força. Você transfere a sua energia para mim? Essa é uma técnica muito utilizada pelos monges tibetanos. Uhum. Quando eu fui ao Tibete, eu vi vários leg press espalhados pela mesquita. Dalai Lama, mesquita não, que não é árabe, é o templo. Dalai Lama me disse, Marcelo. O Dai me chamou e falou, Edu, vou passar um pouco de lesão pra ele. Você vem de letra, né, Rafa? Vai de boa. Tá acostumado a fazer esse carro, Rafa, né? Tô. Mais, muito mais pesado? É, eu coloco tudo e faço a mesma repetição. Tudo que é lá em cima? Embaixo ou em cima? Embaixo. Mas dentro faz menos? É, 12, 15. Muito bom. Mas eu faço também um pouco mais. Só que tu não faz essa pré-exaustão? Não. Antes ali? Não, mas eu faço na cadeira. Na cadeira? Depois eu estou na cadeira. Entendi. Tipo, legal? 6, 7. É por isso que não funciona. Por isso tá pequena a perna. Dois, um.
Cheguei, deixa eu falar uma coisa. É muito importante que as pessoas saibam que eu e o Rafa, a gente tá treinando junto hoje, mas nós estamos em diferentes fases da preparação do ano. O Rafa tá praticamente 2 meses para a competição dele, para a segunda competição profissional da carreira, e eu tô há um ano e 3 meses já, vou para 1 ano e 4 meses parado. Então é muito importante que as pessoas saibam disso, por isso que a gente, apesar, né, de eu estar conseguindo fazer um treino com uma intensidade bastante parecida com a dele, mas é importante que as pessoas saibam que a gente deve respeitar esses fatores e saber que isso é uma variável muito importante na hora de se estipular a intensidade e volume de treino. O Rafa hoje, ele está muito mais condicionado, ele pode fazer um treino com muito mais intensidade e volume do que eu. Então estou tentando acompanhar ele na intensidade, no volume de treino, mas sempre com muita cautela, sabendo que eu não me vejo, eu não estou na mesma fase que ele hoje. Então isso é um fator muito importante. Eu só vou vir pra cá quando ele estiver nessas fases só. Quando ele estiver pra competir, não vem não. Que aí fodeu. E se a tilápia cair no chão? Nossa! Manda pra mim! Falado isso, eu vou fazer minha série e na próxima a gente vai aumentar mais 80 pro o Rafa. Vamos. 5, 4, 6, vamos, Edu. 7, 8, vamos. 9, vamos. 10, mais 5. 5, bora. 4, vamos. 3, vamos. 2, 1. Boa. Quinze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Suave. 1, 2, isso. 3, 4, 5, 6, boa. 7, 8. Agora vai. 9. Porra, viado. 20. Tinha. Onde? Marília. Academia não tinha gaiola, assim. Hack. E aí, pra fazer agachamento, era tipo 2 supino inclinado, tá ligado? Um do lado do outro. E aí colocava a barra assim. Eu, tipo, entrava, tirava dos bancos aqui, tipo, 5 passos. Fazia, voltava aqui. E puff! Com 20 anos, cara. Fazia tipo com 220 quilos, 230. Sem consequência nenhuma. Já convidava, né? Tirando o supino. Lá na Metroflex. Um suporte solto no chão. Tu tira e tá livre. No vídeo? Se tu cair, tu cai. É. Não tem espelho, não tem nada. É um chão irregular com um suporte solto no chão. A hora que tu tira, o suporte faz assim. A hora que tu bota, o suporte faz assim. E a barra, ela é torta. Se tu pegar fora da curva dela, ela fica assim. Tem que pegar certinho na curva dela. No grau. Eu fui tentar girar a barra na hora de tirar, eu fiquei com a curva pra cima.
Nossa. Furou as costas. Porra, massagem, liberação miofascial. Liberação da coluna. Porra. Liberação da medula, o negócio.